onde vem, pra onde vai? Ô, meu velho, nós vamos subir. Eu tô aqui perdido, rapaz. Atrás da casa de uma tia minha. Não sei como é que eu faço pra chegar lá. Qual é o nome dela? Dona Maria Fulô. Minha comadre, madrinha dos meus dois filhos. Então você conhece ela? Tu pode me dar uma carona lá? Ô, oh, coisa boa, dá licença. Vamos, opa, bem. Obrigado. Isso foi um dia de choque. Estava aqui com meu pai. Vou voltar pro Pajeú, vou voltar pro Pajeú. Ainda vou voltar pro Pajeú, pô. Vai, vai. Olha o vendedor de bode. Vou voltar pro Pajeú. Rapaz, viesse de onde, hein? Eu vim de Monteiro, Cariri, terra dos bodes. Viesse de ônibus ou de caminhão? Andando. Andando? É. Mas tá, andasse demais. É, e tá quente lá que estão assando peixe no freezer, porque na geladeira queima. Eita, lasqueira. E tu? Eu sou de João Pessoa mesmo, não sabe? Onde tu mora tem peixe? Está lá o Deus dará, na costa da Paraíba, na barca sem propriar, na ferrugem dessa trilha, não circula nem o ar, no mormaço da miséria, quem luta pra respirar, sabe que essa briga é séria, dá um laço e lança o sal, passa o largo em João Pessoa, desce a vida por um fio, desce ao rio e fica à toa. Dentro distante do mar, num país tão continente, tanta história pra contar, nas quais se conta o que se sente. De onde foge, pra onde vai, nessa vertigem de cores, o que falta e o que é demais, quais seus mais ricos sabores. Dá um laço e lança o sal, passa o largo em João Pessoa, desce a vida por um fio, desce ao rio e fica à toa. Costa da Paraíba, na barca sem apropriar, na ferrugem dessa trilha, não circula nem o ar, no mormaço da miséria, quem luta pra respirar, sabe que essa briga é séria. Por ti tento acender outra luz em nossa casa, lembro que sempre sonhei viver de amor e palavras. Distante do mar, num país tão continente, tanta história pra contar, nas quais se conta o que se sente. De onde foge, pra onde vai, nessa vertigem de cores, o que falta e o que há demais, quais seus mais ricos sabores. Dá um laço e lança o sal, passa ao largo em João Pessoa, desce a vida por um fio, desce ao rio e fica à toa. Thank you.